chata. Pagamento. Não, era o pagamento. Acho que a opinião dela vai. Se tá tudo bem com você. É, então, já que tá tudo bem, se quando tiver um problema, saiba que estamos aqui de graça pra você, titula, tá? Ah, com certeza. Conselheira. Com certeza. Então tá bom, Bárbara. Um grande beijo pra você e pro Rodrigo. Obrigada, obrigada. Você também. Até mais, bom trabalho. Até mais, você também. Tchau, tchau. Tchau. Tá na hora, tá na hora. Vambora! Na hora de encerrar. Vambora! Mas pode ficar tranquilo. Vambora! Nossa, se fizesse mais uma vez, eu vou dar um chute na sua boca. Caralho. Vambora! Nossa, corta isso, cheiro. Ó, gente, hoje é dia da Nutri e eu quero dizer o seguinte: nutricionista salvou minha pátria, tá? Melhorou minha saúde, meu intestino voltar a funcionar tudo bonitinho, meu ficar bom.